sobra do Cadu. Bate para frente. Falta. E mais uma vez o árbitro não marca ali. Deixando o jogo seguir. Agora Matheus Reis. Pintou cruzamento. Na área passa para Ponte Preta, Cadu. Fernando Bota tomou a bola dele, Regis. Indeciso, vai levando. Cadu na cobertura apareceu. O Regis um tiro com a sobra e já perdeu para o Claudinho. Claudinho fez cruzamento. Cadu tenta, desvia o zagueiro e a defesa do Jean. Vira e ficou na marcação do Matheus Salles. E graças a bola para a Ponte Preta com o Cadu. Pro para Eduardo. O lateral devolve para o Regis. Gira para cima do Fernandinho, tira na sequência o Cadu. E a Regis na velocidade, o passe por dentro. Desvia no Matheus Salles e a sobra. Chega, passou para receber de novo o Matheus Reis, tenta fazer a tabela. Não consegue, Cadu é quem corta para a ponte com o René Júnior. Agora Eduardo. Por baixo o Cadu, tira para a ponte. A sobra é do Thiago, capitão baiano. Pediu para o Jorginho orientar o treino, aí não tem jeito, né? Torcedor aqui, ó, atrás. Olha lá. O alvo. Para Atlético Mineiro e Santos. Gustavo Ferrarese insiste. Trouxe para o